Está começando o programa de Humberto. A gente sabe que o Brasil tá melhorando e Pernambuco tá melhorando também. Nos programas anteriores, nós falamos de saúde, habitação e do desenvolvimento econômico e social em Pernambuco. Hoje, vamos falar de qualificação profissional. Nos últimos dias, o presidente Lula inaugurou uma nova escola técnica em Caruaru e outra em Salgueiro. Agora, Pernambuco tem 13 escolas técnicas estaduais e 15 federais. Levar educação de qualidade e qualificação profissional para todos sempre foi um desafio do PT. A gente sempre lutou por isso e vai continuar lutando. Só para você ter uma ideia da importância das escolas técnicas, mais de 70% dos jovens capacitados conseguem emprego já no primeiro ano de formados. Agora, vamos avançar ainda mais. Vamos ampliar o número de vagas nas escolas técnicas para que mais jovens possam aproveitar as chances de trabalho que virão pela frente, com Swap, a Transnordestina, a Transposição e muitos outros investimentos. Eu vejo o mercado de trabalho assim, bem amplo, com as oportunidades que a escola técnica nos oferece. Isso é muito bom. O que faz um senador? O senador tem um papel fundamental na distribuição dos recursos federais. Por isso, a gente precisa de senadores em Brasília que lutem pelos interesses de Pernambuco para garantir que os recursos cheguem aqui. Como senador, pode ter certeza. Vou unir forças com Dilma, Eduardo Campos e Armando Monteiro para ampliar de 13 para 60 o número de escolas técnicas no nosso estado, criando mais oportunidades para nossa gente crescer e ser feliz. Humberto é do PT 130. E nesta sexta-feira, milhares de pessoas se reuniram no Recife para apoiar Dilma, Eduardo, Humberto e Armando. Todos juntos para Pernambuco continuar melhorando. Vocês sabem que Humberto foi o meu ministro da saúde, foi o companheiro que criou a farmácia popular, foi o companheiro que criou o SAMU, foi o companheiro que criou o Brasil Sorridente, foi o companheiro que fez uma política de saúde muito forte. O povo reconhece. Humberto é preparado e tem as melhores propostas. Humberto lidera todas as pesquisas e já tem 49% no Ibope. É a campanha de Humberto crescendo cada vez mais.